para Silvio. Wagner, bola na fogueira. Mas se superou ali o Val. Bom. Andrigo, Léo Ceará, girou já batendo, muita gente na frente dele. Tira, mete para longe o Val. Olha que boa tomada do Capone. Vem embora o Bahia de Feira, já ganha por 1-0. Bola pro Deon, aparece no meio do caminho o Val. Impede a jogada no ataque. Olha o Bahia de Feira, pela esquerda apontando ali com o Deon. Chega por baixo o Val, manda pela linha de fundo na bola. Esse é Fagner, trabalha com o defensor ali que é Val, camisa número 3. Se apresentou Thiago Baiano. Aí o Arroio mete na frente para Wesley Dias. Em cima dele, o zagueirão Val. Bloqueou a passagem o Andrigo. O corte do Val. Aí o Vitória se safa agora com o Andrigo. Val. Arroio. Faz o cruzamento, subiu o Val. Cortou de cabeça. Primeiro drible, puxa para dentro. Levanta para a área, afasta dali o Val. Bate as costas do jogador do Vitória. Cruzamento para a área, tira dali o Val. Calculou, fez a cobrança, cobra por baixo e ela bateu na barreira. Ficou limpa ali para o camisa número 3, o Val. O levantamento foi feito, Val, escora de cabeça. Claro, tem um pouco mais de calma, de tranquilidade e de cautela. Olha o Vitinho, tentou o drible pra cima. O camisa 3, Val. Ela sobrou lá com o Juan. Jarbas. Mandando pro Ebinho. A bola dividida do Val. Houve a falta do atacante do Bahia de Feira. Bastante povoada de jogadores do Bahia de Feira com perigo. Afasta Val. Aí pega Vitinho. Pela esquerda, consegue o drible Vitinho. Entrou na área, o cruzamento. Bate em cima das pernas. Aberta. Aí o Val chega ali, mete pro. Se manda, vai embora o Bahia de Feira. Dá um biquinho nela, Val. O Rômulo André Lopes, 34 anos de idade. O Tatu. Se manda, vai embora, Val. Arrisca de muito longe. Que tá cobrando. Vitinho. Aparece na frente ali. Val. Descarrega, manda lá por ataque. Eduardo. Tentava levar o Bahia de Feira, já foi desarmado. Zagueiro Val.